parabéns? Cadê o parabéns? Nossa, que mesa linda! Ai, que gostoso! Bebê! Valentina! Oi! Oi! Bebê! Aqui, filha! Não. Filha! A mamãe chamou! Agora esquece, mamãe. Mas quem é viu? Eu já tive, eu tive pequenininha, bebê. Te agradecer, Senhor, te louvar, te exaltar, Senhor, por tão grande bênção, Senhor. Por esta reunião, por esta comunhão, Senhor, por esse primeiro ano de vida da nossa netinha. Senhor, eu quero te render graças, Senhor, te louvar, Senhor, e te agradecer por todos que aqui estão, Senhor, te louvando, Senhor, e bendizendo o teu santo nome, Senhor. Assim, Senhor, eu te louvo e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Amém, gente, que Deus abençoe. Não, eu quero agradecer de fato, né, a vida do Paulo e da Sara, que nos presentearam com a vida da Valentina. Não tem como não dizer isto, né, como Deus foi maravilhoso. Num momento tão difícil das nossas vidas, né, Deus nos presenteou, a Sara ficou grávida e o Paulo... E geraram junto, e hoje nós estamos aqui juntos também, comemorando e agradecendo ao nosso Deus eterno, aquele que cuida de cada um de nós, responsável pelas nossas vidas e pelas famílias. E eu quero desejar a todas as famílias que a bênção do Senhor esteja sobre cada lar, cada família, e que haja paz dentro dos lares, saúde em todas as vidas. E muita, muita alegria e prosperidade em tudo que fizermos, em nome do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Obrigada, meu Deus. Obrigada, porque nós estamos aqui, todos bem, vivos, agradecendo o Senhor pela vida da Valentina. Amém. Parabéns a você.